laranja, ela causa muitos problemas de saúde na gente, né? Por causa que ela tem veneno. É, não sei se vocês conhecem aquela doença, nome de artrite reumatoide. Artrite, sim. Ela me atinge minha mão, meus joelhos, pés. Trabalho, mas pela misericórdia de Deus. Eu colho laranja desde meus 12 anos. Eu tenho nos dois punhos, de um eu fiz cirurgia, vou ter que fazer de novo, e no pé. Por causa do serviço repetitivo, subir, descer a escada, a gente pegar a escada com a mão, colocar no lugar. E a sacola aqui, então dá daqui e aqui o problema, nos tendões. Mulher colher laranja não é fácil, porque é um serviço pesado, porque pesa 28 quilos as sacolas. Então é serviço mais para homens, só que aqui na nossa cidade não existe outro serviço. É cansativo. É um esforço que você sai da sua casa cedo, você não sabe a hora que você vai chegar. Faz um esforço, principalmente quando chove. A gente, às vezes, trabalha debaixo de chuva o dia inteiro. A gente não tinha banheiro, tinha que usar os pés de laranja, né? Cheios de mato. A gente tinha que se virar, andar duas, três bancas para cima. Ou juntar duas, três pessoas e abrir assim um bag e segurar pra gente fazer as necessidades, porque não tinha. Entrei com a ação judicial contra eles faz uns 3 anos já. E a gente recebeu a primeira parte por indenização por danos morais, por trabalhar debaixo de chuva, por não ter sanitário para a gente poder usar. E por vários problemas, que é problema de pagamento. É a falsa promessa do bom trabalho. Sim. E o trabalhador é enganado, chega aqui e vive nessas condições lamentáveis que a gente veja.